Hemolitan Booster JCR. Melhora a condição nutricional e metabolismo celular de equinos atletas de alta performance. Contém elementos importantes para animais estabulados e em fase de crescimento. Com sua composição única, é recomendado para equinos de alta performance, potros e éguas prenhes. Sua formulação exclusiva contém elementos fundamentais para o metabolismo das células sanguíneas, espirulina e minerais quelatados com glicina. É ideal para início de protocolo de suplementação e sua apresentação em seringa. Oferece praticidade na administração com um ótimo rendimento. Hemolitan Booster JCR. Melhor condição nutricional agora em pasta. Um produto da linha Super Premium JCR Vet New. Garantia da melhor performance. Bom dia a todos. Vamos realizar o sorteio de balizas da 17ª reunião. Hoje teremos as classificatórias do Grande Prêmio Campeão dos Campeões em três páreos. Teremos a grande final do GP Taça de Ouro. Duas classificatórias do Torneio Especial Vereador João Donizete Silvestre. E três classificatórias do Torneio Especial Prefeito Rodrigo Manga, aqui de Sorocaba. Vamos iniciar então com as classificatórias do Campeão dos Campeões. O primeiro páreo são três animais, balizas de 3 a 5. Baliza para Sushi Rabbit JQM. Baliza 4. Baliza para Augustus Verde. 5. E para Gwyneth Alibi, baliza 3. Segundo páreo do programa, classificatória do GP Campeão dos Campeões. 4 animais, balizas de 3 a 6. Baliza para Fantastic Fly Apollo. Baliza 5. Baliza para Churchill Verde. 4. Baliza para Teller Turin. Meia dúzia. E para North America, baliza 3. Terceiro páreo do programa, GP, classificatório do GP Campeão dos Campeões. 4 animais, balizas de 3. Baliza para Campari Verde. 6 dúzia. Baliza para Chef Teller MRL. 3. E para Royal Wagon SV, baliza 4. Quarto páreo do programa
é a grande final do GP Taça de Ouro. Tivemos uma retirada. Black Good Dash WA não corre. Foi uma retirada veterinária. Então nós temos 5 animais, balizas de 2 a 6. Baliza para Imperador Eagle MRL. Meia dúzia. Baliza para Thor Fantastic 3M. 2. Baliza para Capitão Teller MRL. 4. Baliza para Poesia For Me MV. 5. E para Chantilly Is Back, baliza 3. Quinto páreo do programa, classificatório do torneio especial, vereador João Donizete Silvestre. 4 animais, balizas de 3 a 6. Baliza para Agente Eagle, MRL. 4. Baliza para Sharapova Gold. 6 dúzia. Baliza para Querência Only HWS. 3. Para Bolsonaro Corona HW. 5. Sexto páreo é a segunda classificatória do torneio especial vereador João Donizete Silvestre. São 4 animais, balizas de 3 a 6. Baliza para Teller by Six HFSJ. 5. Baliza para Highlander Gold. 4. Baliza para Good Lake HFSJ. 3. Para Duplex Verde, baliza 6 dúzia. Sétimo páreo do programa é a primeira classificatória do torneio especial Prefeito Rodrigo Manga. São 3 animais, balizas 3 a 5. Baliza para The Runaway FJM. 3. Baliza para Go Tall Way baliza 4. Para Fabulosa Teller MRL,
Baliza 5. Oitavo páreo do programa é a segunda classificatória do torneio especial Prefeito Rodrigo Manga. São quatro animais, balizas de 3 a 6. Baliza para Downtown Verde. Meia dúzia. Baliza para Comandante Eagle MRL. Cinco. Baliza para Exótica For Me. Três. Para Lady Good Dash WA, baliza 4. O nono páreo do programa é a última classificatória do torneio especial Prefeito Rodrigo Manga. Baliza 5. Baliza para Catarina Vista. 3. Baliza para Rolls Royce. 4. E para Toda Bonita, baliza meia dúzia. Os páreos terão início às 12 horas, já com as classificatórias do Grande Prêmio Campeão dos Campeões. Desejamos a todos uma ótima corrida e uma boa sorte. Emolitan Booster JCR. Melhora a condição nutricional e metabolismo celular de equinos atletas de alta performance. Contém elementos importantes para animais estabulados e em fase de crescimento. Com sua composição única, é recomendado para equinos de alta performance, potros e éguas prenhes. Sua formulação exclusiva contém elementos fundamentais para o metabolismo das células sanguíneas, espirulina e minerais quelatados com glicina. É ideal para início de protocolo de suplementação e sua apresentação em seringa. Oferece praticidade na administração com um ótimo rendimento. Emolitan Booster JCR. Melhor condição nutricional agora em pasta. Um produto da linha Super Premium JCR Vetnil. Garantia da melhor performance.